Por fim, eu estou falando aqui, e essa é a missão principal da história do jogo, tá? Essa aqui você acordou sem a alma, sem sua alma, entendeu? Sem sua essência, e agora você vai procurar arrumar um jeito de escapulir dessa prisão. Você acordou nessa prisão aqui, e agora vamos lá, tá? Tem ali Soul Shrieving Cold Harbor, você tem que encontrar um caminho para escapar daqui. Então vamos lá. Vamos na porta. Essa é a Lyris, ela vai ser um dos personagens principais da história, entendeu? Da história principal. E vamos lá, vamos seguir ela. Quem não tem o Morrowind, você vai ter um tutorial ali na frente, entendeu? Mas quem tem o Morrowind já fez o tutorial. Você não precisa fazer o tutorial. Esse tutorial vai pular quem tem o Morrowind. Quem não tem, vai ter um tutorialzinho aqui para aprender como matar essas Dremoras. Continua seguindo. Pode catar tudo que tiver por aqui, entendeu? Gente, ele tentando escapar da prisão. Teve tipo uma rebelião e o pessoal tá tentando escapar daqui. O profeta, ele falou que para vocês escapulir daqui, você vai ter que salvar ele para ele te salvar. Bom, o profeta, nós temos que salvar o profeta, entendeu? Ela vai levar para a gente salvar o profeta. Vamos lá agora. The Bleeding Forge. Forja Sangrenta. Um Dead ali na frente, nós temos que matá-lo, né? Fácil. O mapa tá ali na frente, nós temos que ir pra lá. Essa é a voz do profeta. Você botar ali o mapa, só você apertar o pad no meio. Pra você marcar igual eu marquei aqui, apertar o R3, tá? Aquela alavanquinha do lado direito. E vocês têm uma Torre dos Olhos. Aqui nós temos que ir. Agora botar o mapa aqui. Temos que vir para cá primeiro. Aqui mais perto, vamos lá. Você vai ver muitos jogadores novos aqui, entendeu? Muitos players novos. Vai para cá, entendeu? A mesma coisa que você está fazendo. Fica ali em cima. Se quiser explorar, pode explorar, mas estou fazendo só os objetivos que estão para ser feitos, tá? Tem que destruir aquele olho ali. Se ele estiver olhando pra cá, você não destrua, não. Pronto, destruímos esse. Agora vamos lá. Na cela do profeta. A Lyra está aqui embaixo esperando a gente. Vamos lá pra baixo. Tá o mapa aqui, nós temos que ir pra cá, ó. Lá. Mais um Dremor aqui, vamos acabar com a vida dele. Lindo. Aqui. Fool! You will never escape my realm. Hermamora's whacking tongue. The door's warded. We'll never get in this way. Agora pra gente entrar ali, mas o Malakpol, né, que é a vilão principais aqui dessa missão, parou a gente. Agora que a gente procura o Caduel, que é um dos Soul Shriver, né? Que é o pessoal que vive aqui sem alma. Um dos residentes mais antigos aqui. Vamos lá falar com ele. Ele mandou a gente seguir o rio, que é ali, pra cá, entendeu?
Vamos seguir o rio dali. O Caldwell, ele é meio louco, né? De não falar nada com nada. Ah. Agora vamos pegar a nossa primeira. Aqui. Aperta. Quando você não puder mais, você solta. Ali foi no meio, tá vendo? Você solta ali no meio. Você solta. Aperta o L2 e solta. Vai no meio e solta. Aqui você vai pra cá, tá? Essa porta aqui. Então quer dizer, você vai botar o marcador aqui no meio, que aí você sabe onde mais ou menos virar. Vamos andando. Pode catar tudo por aqui. Indo. E então nós vamos para cá. E ali a gente sabe que quando chegar naquele pontinho lá na frente, a gente para e vira. Vai continuando a andar. Se quiser ajudar as pessoas, pode ajudar os outros jogadores, mas, né, as contrárias da coisa. Aqui vai dar dano, mas pode ir andando. Entrar aqui. A cela do profeta. Lá na frente está a cela do profeta. O plano dela é de mudar de lugar com ele. Entendeu? Que é o único jeito de abrir isso aqui. E tirar ele de lá. Tem que proteger ela enquanto, enquanto ela faz isso. Ela fala que tem um truque, entendeu? Pra abrir a cela, que tem que mudar, tem que botar alguém lá dentro. Então ela vai botar o corpo dela lá dentro. Enquanto ela tá fazendo isso, tem que proteger ela com as tremoras que vão sair aqui. Com essa. Agora você pega os pinos aqui, baixe um, abaixe o outro, veja a cena, a mudança dos dois. Pronto, agora ela ficou lá e ele saiu. Agora você vai falar com ele. Freedom! I repair us quickly. We must get to the anchor mooring. Ali ele se sacrificou, entendeu? Pra salvar ele, porque ele é o único que sabe sair daqui. E nós temos que ir lá no Anchor Mooring, que é aqui do lado de cá, tá? Ali naquela parte. Vamos lá. É a base da âncora grande. A gente sai desse lugar. Lá. Base da âncora tá lá, entendeu? Nós temos que chegar lá na base da âncora. Lógico que vai ter o Malak Bal ali, nosso inimigo, né? The mortal thinks it can defy me, futile. Soon your world will be in my chains. Agora nós temos um inimigo aqui para atacar. A gente vai proteger ele. Matamos o inimigo aqui. Vamos falar com o profeta. Para você continuar pegando esses Sky Shards, que ele vai summonar ali agora, são aquilo ali que segura o seu corpo. O seu corpo sem alma e Nern, que é o planeta, entendeu? É a única forma de você segurar seu corpo lá, por isso que você pega esses Sky Shards. Cada 3 Sky Shards você pega um Skill Point. Agora você vai esperar o profeta abrir o portal. Great Akatosh, Dragon God of Time, I require your strength. Let the way be opened, let these wandering souls return home, let the will of Molag Bal be denied. Esse portal, igual ele fez, as almas se tornam, mas aí, pronto,
Bom, quando você acorda, quando acaba aquela cena lá do portal aberto, vocês têm o seguinte. Esse personagem meu aqui é o do vermelho, tá? Do Ebon Harpact. Aí quer dizer, eu acordei nessa ilhazinha aqui, chamada Bleak Rock, okay? Village, ok? Bleak Rock Island, ok? Esse aqui são dos vermelhos, do Ebon Harpact. Se você é do amarelo, a sua missão principal vai começar aqui, tá? A sua história principal vai começar aqui, quando, uma vez que você escapa daquela prisão de Cold Harbor, em Kenneth's Roost, ok? E se você é do amarelo, né? Você vai aparecer aqui. Se você é do azul, você vai aparecer aqui em Stroh's Mikai, tá? Se você é do azul, do Daggerfall, você vai aparecer aqui no Stroh's Mikai, nessa ilha aqui. Aí sua missão continua dali, ok? Mas nós somos do... Esse personagem é do vermelho, tá? Do Ebon Harpact. Então nós vamos aparecer naquela ilha ali de Bleak Rock, ok? Vamos falar com o profeta. Bom, vamos ver se falou com o profeta, entendeu? Ele falou que você tá dormindo por um bom tempo, entendeu? Dias, talvez semanas, entendeu? Quem sabe? E que nas suas aventuras você vai ter mais aliados para te ajudar nas suas aventuras, entendeu? E que você é para encontrar com ele no continente principal, tá? Aí você viaja para seu continente principal e continua essa missão, que é a missão principal, tá? Ele vai sempre aparecer para você te dar as missões. Ele vai te falar os lugares para você encontrar com ele. E vai estar só sempre a sua missão, essa missão daqui, vai estar no jornal, no quest. Aqui não tem quest nenhuma, falando nenhuma. Ela vai estar sempre no final do coisa, vai estar como main quest, ok? Aí você sempre procura, você sempre vai poder falar com ele, ok? E é isso. Depois, no próximo vídeo, entendeu? Eu vou te ensinar aonde ir pegar a próxima missão. Acompanhe os vídeos e é isso aí, gente. Goldfinger. E se você quiser fazer as missões dos lugares, pode fazer as missões do lugar, entendeu? Outras missões, qualquer outra missão, entendeu? E continuar nessa missão também, fazendo junto as missões principal do profeta. O que é a missão principal do jogo, ok? É bom que você fique sabendo o que está acontecendo, o porquê de tudo que está acontecendo. Entendeu? A Lyris ficou lá, nós encontramos a Lyris, ela ficou no lugar do profeta e ela ainda está em Cold Harbor, tá? E agora nós temos nossa missão agora é encontrar o profeta, ok? Então tá, gente, Goldfinger CC falando, mais um vídeo para vocês aí, espero que tenha sido proveitoso e tenham um bom dia. Até mais, gente.